Yeah. <laughs> Olá, eu sou José Medrado estamos iniciando o nosso programa Visão Social. É uma alegria, um prazer, uma honra ter a sua audiência. Razão pela qual já já vamos falar sobre Olimpíadas e aberturas das, das Olimpíadas. Mas antes, olha, colabore. Seja um sócio da Rádio Boa Nova e da nossa TV Mundo Maior. Eu também estou lá, na Rádio Boa Nova. Busque ajudar, nós temos o Pix aqui da FEAL. É o 11972610272, um 0272 Tá bom? Ou se você quiser, não é? Não, eu quero ver medrado outro lugar. Então é o www.feal.colabore.org. Muito bem, muito bem, muito bem. Olha, foi uma confusão aquela história da Santa Ceia, não é? Lá é, em verdade o quadro é a última ceia, né? Lá na abertura das Olimpíadas, porque as pessoas deduziram que ali era a última, a última ceia, né? Olha, algumas coisas precisam logo de imediato serem colocadas. A primeira é que quando Leonardo da Vinci pintou, houve um rechaço muito grande porque ele se dizia ateu, não é? Não concordaram tanto que foi pintado num refeitório. Não concordaram porque ele já se sabia que ele também era homossexual e outra ele retratou um dos apóstolos, no caso João como se fosse uma mulher e há quem diga que efetivamente é uma mulher que seria Madalena, não é? Então, na época que aquilo foi pintado, agora virou Santa Ceia. Tudo bem, não é? Agora curioso também, se você der um Google aí, você vai ver que tem Santa Ceia com pateta com Mickey, você vai ver que tem Santa Ceia com cebolinha e tem um quadro também de um britânico muito famoso que retrata a uma ceia festiva. Agora, o ponto crucial é o seguinte: o elaborador, o diretor que organizou, que estabeleceu, não é? Os, os shows os eventos da abertura ele disse que em verdade ele se inspirou em Dionísio Dionísio é o rei é o deus né o rei que é o deus o deus da da alegria da festividade do, do vinho não é então dionísio é o o Baco não é? Dos romanos. Então, Dionísio é o dos gregos, não é? então é esse deus dos gregos da festividade, não é? e, e que foi nele que ele se inspirou, porque inclusive Dionísio é pai de uma deusa, eu acho que é Saquana, o nome da deusa, que é uma deusa ligada ao rio, e a celebração estava sendo no rio Sena. Ou seja, as pessoas distorcem, vêm com seu achismo, e eu vou dizer mais, ainda que fosse, ainda que fosse, não é? Por que o desrespeito? Por que a ultraje? Um eu sou cristão, não me senti ultrajado com aquilo? A diversidade estava ali colocada. Ah, Medrado, mas estava uma bagunça, uma bacanal... Mas não é assim que eu vejo o meu Cristo, então por que eu vou eu vou me ofender? Porque eu vou me ofender se não é daquela forma que eu concebo, não é? Então a gente nota, a gente nota que em verdade é busca, buscar com lupa alguma coisa dos extremistas para ali fazer ecoar, para mobilizar redes sociais. Gente, olha, crianças estão sendo explodidas na faixa de Gaza. Ah, é um direito de Israel, é um direito de Israel se defender, tudo. Mas explodir hospitais, escolas. E eu não vejo essa indignação generalizada, não é? é? A gente vai ver na Ucrânia também. Eu não vejo isso generalizado, não é? Agora, também na Venezuela, o ditador, já 11, eu estou gravando aqui, foram 11 mortos, já apareceu 800 pessoas, então cadê aquela indignação generalizada? Não, então a depender, a depender de quem seja, vem algo com veemência, a depender de quem esteja falando, cometendo crime ou não, aí eu vou me posicionar. Gente, está vendo que isso não é certo? As questões não devem ser vistas sob o foco de espectros políticos, mas sim da questão em si. Ah, a França. A França é um país lá. Eu estava trocando aqui Zap com um amigo meu, é até de São Paulo. Ah, ele né, discordando assim porque o eu mandei para ele, eu, eu escrevo aqui para o um jornal, para sites aqui na Bahia. Aí ele disse: Ah, mas não se podia entrar com a imagem de Jesus. Eu disse: Sim, mas o que foi representado ali não era religioso. E a França é um país laico. E a laicidade lá é levada a sério. Não é como aqui no Brasil. Que diz que o Brasil é laico e você vê evento de inauguração de uma ponte, de do que for, um padre benzendo. Gente, eu faço diálogo interreligioso aqui na Bahia. Eu fui um dos criadores do comitê interreligioso da Bahia. E não é por conta disso que eu não vou pontuar, muito pelo contrário, preciso pontuar para que as pessoas concebam a ideia de cidadania e não de religiosidade, a minha é a melhor, então vou impor, tenha paciência, aí é demais, não é? Aí é demais, vamos vamos deslocar um pouco deste foco do preconceito e, e se sentir protegido, porque em alguém dizer, em alguém dizer que sua mãe é uma prostituta, ou sei lá, um ordinário, vai transformar sua mãe nisto? Você sabe quem é sua mãe, ou quem foi sua mãe. Não é verdade? Então, vamos lá: ainda que fosse a representação, aquilo vai transformar a concepção que você tem? Ah, mas é um desrespeito. É uma expressão. É uma expressão. Eu não me coloco num lugar de desrespeitado. Né? Tá bom? Pois é. Vamos agora aqui às suas perguntas. Você que mandou para o 71, aí já é outro WhatsApp. 9991 -5167, 719991. 5167 e anônima de Joinville, Santa Catarina, ela diz o seguinte: Estou com depressão pós-parto, disse meu médico. Algumas vezes tenho vontade de fazer um mal para minha filha de cinco meses. Como espírita, eu acho que estou obsidiada, mas tenho vergonha de falar sobre isso no centro espírita onde sou conhecida. Uma aflição, anônima a questão é mesmo essa depressão pós-parto isso acontece tem mulher que não se culpe não pode você estar sendo até objeto digamos assim de manipulação de aumento do problema por parte de espíritos obsessores mas isso não é uma obsessão direcionada é um fator clínico existente e é fato Cuide-se, busque, não é? busque um psiquiatra aí nesse momento. É uma modificação hormonal muito grande. Muito grande. É uma confluência de, de emoções, de sentimentos, de possibilidades, perspectivas, tudo muito grande. Então não se culpe por isto. Não é Eu imagino a sua aflição mas se você buscar aí não tenha não é? não tenha não, não tenha vergonha não é ah, porque as pessoas as Joinville não é uma grande cidade não não pense nisso busque busque ajuda para você e para consequentemente seu bebê vai ter vai ter aí a, vai receber aí os benefícios também tá bom? não não se perturbe por isso não é natural para muitas mulheres né só que como você elas também não falam tá bom Jennifer Correia é de Idaiatuba São Paulo na minha cidade tem o um santuário Santa Rita de Cássia que eu gosto de ir para ficar olhando a imagem da santa e me sinto bem não sei se é impressão ou se é real, mas acho que a Santa fala comigo e me dá orientação para o que procuro. É possível, Medrado? Ou é minha criação? Jennifer, por que não achar que nesse momento que você está de conexão seja um, um anjo da guarda? Desculpe, um espírito protetor que aproveita daquele momento de enlevo e fica ali intuindo algumas questões. Se está lhe fazendo bem. Por que deixar de fazer isto? Se você está percebendo que as orientações são orientações sensatas, que são orientações que estão gerando bem-estar, é para o seu bem-estar. Por que não? Faz bem, sim. Continue fazendo. Não, não se preocupe. Ah, não é a Santa, mas alguém está. Pode até ser você mesma na sua reflexão aí. E por que não? Não está fazendo bem? Então menina, ora, e pode ser igreja católica, centro espírita, onde for, o importante é exatamente a conexão está fluindo, tá bom? Jennifer, continue, não se inquiete por isso não, ok? Meu irmão já disse ali que só temos três minutos, então vamos para a inserção. Como enfrentar problemas físicos, emocionais e espirituais? A gente tem mania, né, de achar que as coisas são estanques. Isso aqui, aquilo ali, aquilo cá. Nem sempre é assim. Veja aí, eu volto já. Então, nós ficamos muito vacilões quando nós temos que enfrentar. Ou até questionar os nossos problemas físicos, emocionais e espirituais. E achamos que, por exemplo, ir tomar um passe, ou receber a hóstia, ou ir para a sessão do descarrego, vai aliviar os nossos problemas. E guardamos uma ilusão eufórica disto. E esta ilusão eufórica nasce muito de um processo coletivo. Eu não vou chamar histérico, porque é inapropriado, mas de contaminação. Nós vamos ver daqui a pouco da necessidade de autoproteção. Nós queremos Descarregar, olha que interessante. Até o uso da palavra. A gente quer descarregar, a gente quer aliviar. E, e aí é claro que as questões não estão simplesmente no agir ou não agir, mas precisamos analisar os nossos processos de vida. Temos que nos colocar no meio da nossa vida. Porque a vida é nossa, é que nós nos saturamos de conceitos a respeito das questões que estão nos acontecendo, de conceitos alheios à nossa compreensão. Então ouvimos muito, olha, isso é um processo espiritual, isso é um processo obsessivo, você tem que cuidar disto. Não não estou dizendo que isso não esteja acontecendo, mas não pode ser o foco. Por isso, que não se apega aos conceitos simplistas que as pessoas dão, podem até funcionar como anestésico, analgésico, moral naquele momento, e você sai e assim, "Ah não, agora vai, agora vai." Mas daqui a algum tempo você vai ver que não foi. Livre-se do julgamento e aceite a realidade. Como é que você vai? Quando eu digo julgamento, é o um conceito, não é? Então, como você vai se livrar desse conceito? Encarando encarando aí qual é o problema. O que foi que aconteceu? Houve um erro? É natural. A pessoa se recuperou daquele erro. Ah, se recuperou. Não, não se recuperou. É, ela cometeu o quê? Ela cometeu mais 10. Então, a sua realidade é essa. Fisicamente, você está com um problema? Estou. Estou com um problema. E aí? Não, eu. Eu busquei atendimento espiritual. Eu estou vendo se vai surtir o efeito. E o médico? Printe, encare. A gente precisa entender que os problemas serão sempre passageiros. Olha que coisa interessante. Eu aspiei isso porque isso foi um pensamento de Frei Carlos que ele, ele me passou. Olha, entenda que os problemas são passageiros se não forem passageiros já é a própria vida não problemas Você está entendendo então não é um problema quando é permanente é a sua vida então sendo a sua vida precisa se mudar o foco perceptivo precisamos Precisamos sim, já alguns conceitos não serem descartados. Não é? E um dos conceitos é que problemas são aprendizados. Pelo menos deveriam ser. E os problemas que fomos vivenciando ao longo da nossa caminhada, eles foram agregando em nós lições, eles foram agregando experiências. Se você não. Se você foge, se furta isto. Você desculpe, mas você ainda vai tomar muita cacetada. Nós temos os nossos mecanismos de defesa. Esses mecanismos de defesa funcionam como justificativas. Aí a gente justifica tudo. Olha, um pedacinho, uma vez na semana, quem não vai fazer? Ninguém é de ferro. Aí, quando é uma briga, sim, eu explodi, porque eu também não tenho um sangue de barata. Então, a gente vai justificando tudo, tudo. Isto é uma forma de aliviar a angústia. Aí, Frei Carlos, quando foi mais tarde no atendimento do Tom Bezerra, ele disse, o saber dissolve a ignorância. E alivia a angústia. Eu fiquei pensando sobre isso. O saber dissolve não é? a ignorância. Então, você saber, você está ali encontrando o conceito daquilo, e isso alivia a angústia, porque a angústia é a expectativa do não saber. Angústia é aquela sensação do: poxa, o que será? Eu tô com um problema de saúde, o que será? Isso gera angústia. Então, realmente, a pessoa tá passando uma dificuldade ali, mas a gente entende o processo, isso dissolve a angústia. Eu posso ajudar? De que forma? Então, o saber dissolve, sim, a angústia. Você pode se sentir impotente. Mas dissolve a angústia. Na sua necessidade de se sentir melhor, projeta esta insegurança sobre a impossibilidade de resolver o problema. Você está numa zona de conforto, você está se querendo se sentir melhor, e aí é claro. Aquela questão pode ser resolvida, mas você acha que é muito difícil, há é uma impossibilidade de resolução, então você nem tenta, porque você fica naquela zona de conforto que gera angústia. A zona de conforto, diante do que você pode resolver e não resolve, gera angústia. Por quê? Porque você não gera o saber que dissolve a angústia. Cuidado com as suas emoções, que fazem com que tudo pareça mais grave do que é na verdade. Isto nasce muito dos velhos conceitos que colocaram em nossas cabeças e aquilo que a gente viu de amigos, e os palpites, e tudo aquilo que também já passamos. Então. A comparação de dores. Poxa, eu já senti essa dor. Seja ela uma dor física, uma dor emocional. Ave Maria. E foi muito difícil. Gente, tudo é diferente se o tempo é outro. Pode ser até uma dor pior. Mas as coisas não se repetem porque nós não somos os mesmos. Vocês não são os mesmos de um ano, de dois anos, de cinco, de dez, de quinze, de vinte, de trinta. Vocês não são. Vocês não serão os mesmos absolutamente depois de saírem daqui, não porque receberam nada em especial, porque alguma coisa você vai pensar e vai agregar, ou até vai retirar. Então vocês não vão ser os mesmos de que quando entraram. Nunca nos repetimos a nós mesmos. Pois é, gente minha. E não é verdade? A gente pensa que as coisas não têm conexão, mas têm conexão. E nós precisamos aprender a fazer essas conexões e a entender que nós somos um em nós mesmos. Claro que nós vamos nos fragmentando com as nossas dores, com as nossas vitórias, com as nossas alegrias, com as nossas tristezas. Mas isso deveria ser tudo, olha, uma só argamassa. Que é o que nós somos. Tá bom? Olha, eu vou embora. Me queira bem porque não custa nada, só vai fazer bem ao seu coração. Não é? E. E aquilo, ah, eu não gosto de medrado, eu não gosto dos posicionamentos dele. É natural, é natural. Minha mãe dizia mesmo para nós, seus filhos, já pensou, se tudo fosse azul? Se tudo fosse azul, ah, você já viu isso? Parece assim um clichê, mas não é verdade, não é? Então, é bom olha, os desencontros até de ideias. Para formar a sua. Não vá por aqui, nem só por aqui. Não vá por ali, só por ali. Vá por ali, vá por aqui e vá caminhando. Tá bom? Um abraço, gente. Até a próxima. Tchau, tchau.